A Síria, pelo menos 24 pessoas morreram em bombardeamentos governamentais em Ghouta Oriental, horas depois do Conselho de Segurança da ONU aprovar uma resolução exigindo cessar-fogo. Ucrânia. Polícia detém um suspeito organizador da massiva rede de crimes cibernético Avalanche, grupo responsável por infectar diariamente com vírus meio milhão de computadores em todo o mundo. A China, presidente Xi Jinping, anuncia a proposta para eliminar os dois mandatos presidenciais, o que gerou fortes críticas nas redes sociais, com alguns a comparar a China à dinastia que governa a Coreia do Norte. O Reino Unido, líder do Partido Trabalhista, Jeremy Corbyn, quer a criação de nova União Aduaneira entre Grã-Bretanha e a União Europeia, critica a resposta do governo ao futuro dos cidadãos europeus após o Brexit. A Camarões, jovens engenheiros estão a voar alto devido ao maior investimento no uso de drones. Let's get a good thing, man.